Acabó. First blood. First blood. I'm gonna go. Ah, fuck. First blood. Cadê o Vedraco?
Cadê o Vedraco? Nem Thiago, nem Vedraco tá falando nada. Posso falar? Pode. Acende a luz lá primeiro lá. Quê? Acende a luz primeiro lá. Okay. Eu tô falando aqui. Tá lá, acende a luz lá. First Blood. Ah, aí dentro. Álvaro, en Enrique ha comprado MP40. Ha comprado. Álvaro compró una. Vos te van a explicar conmigo. Malo culo, falido. Bical, tu falido. First Blood. Não, não. Se eu tiver desse X, eu vou amassar, vai bater. Puxa! Tô narrando você, mano. Loja grande, tá ruxando. Toma tapa pela cachada. Toma tapa pela cachada. Eita, meu baile. Toma tapa, eita, eita. Puxou. Fudido, toma, tá? First Blood.
First Blood.